Seguindo aí com a Semana do Rock Bebê no Você em Dia, hoje estamos ao vivo com a música da banda Mr. Disco, formada em 2016 a partir de um longo processo musical, quando um grupo de amigos tocava aí, né, ainda por prazer nas festas particulares com a turma. Em 2019, 2 músicos do grupo acabaram decidindo, vamos formar um grupo musical, né, que escutasse músicas autorais, assim como grandes clássicos do rock internacional de forma profissional. Atualmente estão trabalhando na divulgação aí da nova música, My Medicine. Que musicaço é esse, minha gente? Boa tarde, olha aí, gostei da foto, viu? Olha, gente, novamente. Obrigado, Jaque. Primeiro de tudo, a gente quer agradecer a você pela oportunidade e abrir o seu programa para nos receber aqui mais uma vez, né? A gente fica muito feliz de vir aqui. A gente tem a carteirinha do programa, né? A gente é muito feliz. E a gente, como representante do rock, aqui a gente se sente feliz porque você abre espaço para um multiculturalismo, né? Sim. Então a gente é mais uma abertura que a gente tem de mostrar o nosso trabalho, não só as coisas regionais, mas as coisas que a gente faz, que a gente quer exportar para fora, né? Então, mandar para fora. Então, agradeço muito pelo espaço que você sempre tem dado aos artistas de Sergipe. Olha, nós estamos aí numa semana, né, que é bem especial para quem ama o rock, né? Nós estamos com a Semana do Você em Dia do Rock, porque tem aí, né, o Dia do Rock, que será comemorado amanhã, né, dia 13 de julho. E aí eu queria que vocês falassem da importância dessa data para vocês, que são amantes desse estilo musical. Ah, claro. É assim, todo país do mundo, principalmente os países desenvolvidos, tem uma cena de rock and roll bem estabelecida. Isso se dá muito também porque o rock tem sido palco de referência para muitos movimentos sociais importantes ao redor do mundo. Você tem vários clássicos, como por exemplo o Scorpions, que lançou a música Wind of Change, com toda a mudança cultural da reabertura da Europa na Segunda Guerra Mundial. Você tem todo o movimento fala de um amor, mas fala de um amor de forma geral, né? Da união dos povos, depois agora, no pós-guerra. Não deixa de ser um amor, né? Um amor universal. Você tem todas as questões aí envolvendo o movimento hippie, as liberdades sociais. Então, o rock and roll embalou todas essas mudanças culturais de liberdades sociais e de direitos que nós temos até os dias de hoje. Então, o rock and roll está impregnado, vamos dizer assim, no bom sentido, em toda a cultura pop do mundo. Verdade. Que bacana. Hoje você está aqui com mais 2 representantes, Exato. Né? São 5 no total, São 5 né? no total. Fala aí dos meninos. Sou Harrison Arruda, o vocalista, tem Fábio Adriani e Elvis, o nosso caçula, que também toca guitarra. Bacana. É o caçulinha do grupo, é? É o caçulinha do grupo. Ele entrou no grupo por último e fechou com chave de ouro o Quinteto Fantástico. Quinteto. Que bacana. Inclusive, é coincidência a jaqueta tá com esse bordado aí, parecido? Obrigado por comentar, Jaque. É o bordado da Mr. School, é a nossa caveirinha, é o símbolo da banda e a gente carrega, exatamente. Que isso, que bacana. Tá vendo? Chamou a atenção, né? Chamou a atenção. Você vê, só tá faltando aí o Fábio, né, Fábio? Aí você... Pois é. É como minha amiga disse ali, parece que foi ontem, né? Parece que foi ontem que você tava aqui, né? Aí você deu uma mudada pra... Que bacana. Me fala da nova música de trabalho de vocês. Pois é, a gente tem lançado muitas músicas autorais, graças a Deus, e tem sido muito bem aceitas no mercado da música aqui e fora. E a gente está trabalhando na divulgação da música My Medicine, que é uma música que a gente lançou recentemente, né, pessoal? Um mês nas plataformas digitais e a gente está com uma grande aceitação e a gente está muito feliz por estar nesse momento, legal, né? De grande divulgação do nosso trabalho. E essa música, ela fala de quê, assim, a letra dela? A letra My Medicine fala de uma tentativa de liberação de vícios que as pessoas têm. Sim. E a pessoa pode interpretar de qualquer forma que seja esse vício, mas uma tentativa sempre de superação dos vícios que se tem... que nos acomete no dia a dia, né? Sim. Então a tentativa de o eu lírico dizer, quero me livrar disso. Sim, que lindo. Já tenho que ouvir essa música. Vamos lá. Vamos lá? Podemos? My Medicine. Vamos nessa. There's the lesson that I write to tell you, my baby, that I still love you so. As the time passes by,
the same old chill down the spine. Like the time he used to live as one. Like the time he used to live as one. Yeah. Time's meaningless, but I need to leave it all behind. I gotta leave it all behind. I gotta leave it all behind. I gotta leave it all behind. Trying to sleep calmly without you, girl, and now you're at my medicine. Nothing easy, and I've been in dire stress. Please don't look at under the bridge. I know that anyone will lose the trail. You see, you're always on my mind, but I gotta leave it all behind. I gotta leave it all behind. Que isso! Que linda canção! Ah, obrigado, Nossa. obrigado. E sabe o que eu achei bacana também? Ah. Que eu descobri um talento para um outro estilo musical que eu não imaginava que ele dançava bem, razoavelmente bem. E é quem? Lohan Lima. E Que ele é? dança Como forró, é isso? arrote e tal. Aí agora no rock eu tava aqui prestando atenção. Eu falei, será que ele vai mandar bem? Você já sabia desse talento, Tem né, um- Será Paulo? que vai rolar um Como é passinho o de My rock? Vai lá, Medicine? como é no My Bota Medicine? só Vai uma lá. balada aí, Vai bota uma lá. balada, vai lá, Vai, Medicine. ó. Vai lá. Aí vem, ó, mãozinha. Aí tem uma inspiração de um amigo meu Vai que lá, é. vai lá. Aí depois a cabeça. Olha lá, rock. Só não pode fazer muito, não ficar tonto. Mas aí você vai só na balada. Inclusive, quem gosta muito também é a minha irmã, Beatriz Lima, que tá lá em Garaguá assistindo a gente. Ela A gosta Bia muito. tá assistindo? Bia tá assistindo, é. Olha aí. É o mesmo. Excelente. É profissional, Ele é Fábio? profissional. Não, Obrigado. eu assim, Reconhecimento achei é só. tudo. Conhecimento é tudo. Eu É só da achei minha um pouquinho trupe, da. É da sua também? É da minha trupe de profissionais da dança. É esse nível aí. Então, parabéns pela sua inclusive, conquista. eu só observei assim, o Parabéns. mesmo que a minha amiga Luíse, não querendo fazer uma crítica, né, vai na construtiva dela, de quem não. também nunca construiu nada na dança, eu e Luíse. Mas esse aqui é em todo, né, estilo, né? É. Vai do frevo, samba, pagode, tudo ele tá aqui, ó, até no rock. É porque isso que é mistura, legal, né? você não pode perder sua referência, Não. amigo. Isso que é bacana, E né? outra coisa, a gente, sexta-feira eu fiz aqui ao vivo Ah. e tem um efeito que ele potencializa a sua dança. Encontrei uma telespectadora sexta-feira, a Mariane estava comigo, e ela pôde ver também. A mulher chegou e disse, quer dizer que ao morder os lábios, você consegue dançar melhor? Consigo. Como é? Assim, aí eu vejo que é... Não, todo Deixa mundo os pergunta lábios assim, mordendo. Tá vendo? Amigo, todo mundo pergunta por você, fala assim, não é possível, aquele dançarino lá do seu programa. Eu falei, Lohan, é ele mesmo. É o dançarino Inclusive, seu tio oficial. Ailton disse que eu danço bem. Dona Tio Jane Ailton me disse que falou. você dança bem. Tio Falou, Ailton disse. foi. Tio Ailton Obrigado, sempre tio Ailton. fala. Você abrace pessoas assim como tio Ailton, viu, meu amor? Porque são pessoas aí, poucas, Não tô mas entendendo, são Jaqueline. seletivas. Exatamente. Então, né, tio Ailton? Tio Ailton manda bem aí na dança. Não tô Tio Ailton entendendo. adora dançar. Alright, at 7, the place feels good. No time to call you today. And cause you're living Chinese food. Back to the hotel again.
lightning free. I'd like to tell you, come to me when you were sleeping, while you're far away and dreaming. I can stay awake in this sweet moment. I can stay lost in this moment forever. Every moment spent with you is a moment I treasure. I don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep 'cause I miss you, babe. I don't wanna miss a thing, even when I dream of you. The sweetest dream you never do us to miss you, babe. I don't wanna miss a thing. Ei! Picture you, you're happy now. Que isso? And I'm wondering what you're dreaming, while you're far away and dreaming. And then I kiss your eyes and think got you together. I just wanna stay with you in this moment forever, forever and ever. I don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep 'cause I miss you, baby. I don't wanna miss a thing. Bom demais, não é, gente? Semana do Rock, Mystery School ao viva. Pois é, nós temos um Instagram, @oficial Mr. Skull, e é por lá onde a gente recebe o pessoal que quer entrar em contato com a gente para saber da nossa agenda, curiosidades e fazer contatos para shows. Então, basicamente, o pessoal vai lá no Instagram que a gente recebe com muito carinho. Que bacana. E falando em shows, amanhã tem um showzaço da banda, né? Tem um showzaço comemorando o Dia Internacional do Rock. Nós vamos fazer nossas músicas autorais e um especial Scorpions. Então, a gente reforça o convite para vocês aparecerem amanhã, né? Vai ser um show muito lindo. Que bacana. Lohan, legal nessa Semana do Rock? Com certeza, eu já tô assim. E essa banda é maravilhosa, Muito viu? bom. Meu amigo, já estamos indo embora. Goodbye. O inglês é muito bom. É, mas ó, tem uma programação toda especial. Após o Você em Dia, né? Nós estamos aqui com mais um programa que é importante, né? Você está sempre ligado aqui na nossa programação. A grade inteiraça, desde as primeiras horas da manhã, elas são dedicadas para você que está aí sintonizado, a TV dos Sergipanos, que segue toda uma programação da Record TV. A gente já falou aqui da Grande Conquista, né? Então, não deixa de assistir aí a nossa programação. Agora a gente vai encerrar com a banda Mystery School. Vamos lá, fazer uma música da maior banda de todos os tempos. E não é a Mystery School, é o Led Zeppelin. Simbora! Vamos lá. There's a lady in her shirt, all that glitter is gold, and she's buying a stairway to heaven. When she gets there, she knows if the stars are closed, with a word she can get what she came for.